pessoal, você acompanha um pedacinho não só da história de Mortugaba, mas de todas as cidades do Brasil. Isso mesmo, um pedacinho da história de todas as 5.570 cidades do Brasil, todos os dias no nosso canal no YouTube, neste endereço aqui, neste link que vai direto para o nosso canal. Cliquem nele, se inscrevam no canal e aproveitem para assistir todos os dias várias histórias. Pessoal, obrigado pela atenção e o carinho de sempre. Forte abraço e até mais.